você vai mudar de prédio em Brasília. Com isso, vai aumentar o custo do aluguel, vai aumentar o custo de tudo. Mas por que eles vão mudar? Porque eles disseram que eles estão muito longe do Supremo. Hoje em Brasília, do prédio do CNJ até o Supremo, tem 10 minutos. Essa é a justificativa? Não creio. Provavelmente eles vão contratar um prédio maior, depois tem que encher o prédio de gente, e aí eles contratam quem eles acham que devem contratar, e nós pagamos. É isso aí.